Olá, senhores, para quem tá ao vivo aí, obrigado pela presença. Olha, tá duplicando porque eu tá acompanhando com você. Beleza, chega de barulho extra. Bom, sejam todos muito bem-vindos. Tá aí no chat o Rolê Bahia, o Xaver 69, time Mito. Deixa eu ver, Xaver acabou de me seguir, obrigado pelo follow. Você agora é um ninja. O Arno tá aí também. Tô vendo o WhatsApp aqui também, deixa eu ver. O inseto do Cleito tá falando aqui, peraí. Quem me ouve, galera? Tô fazendo um teste aí. Vocês estão me ouvindo? Eu não coloquei o barulho do jogo ainda. Só vou atualizar aqui porque tive umas atualizações aqui, questão de participação. Tem pessoal se inscrevendo e tem um pessoal que infelizmente não vai conseguir jogar. É um mito de Balrog. Ah, agora pra eu lembrar. Nunca usei essa, é uma boa. Ah, já tô errando aqui. Agora eu lembrei. Eu tô achando que é o microfone que tá zoado, joguinhos. Mas deixa eu aumentar aqui um tanto, tá pela metade. Ó, agora tá 75%. Como é que tá aí? Summer Jam? Onde é isso? Louco. Temos comentários ao vivo de um campo ao vivo internacional. Aí, ó, via que medo. Tá doido, você até cadê isso aí? Oxe, topzera das galáxias aqui, ó. Fala aí, minha gente, é o seguinte, sejam todos muito bem-vindos. Expande aqui no frio de menos 35 graus e temos uma presença ilustre. Você tem problema de direitos autorais? Ou, Não, não, tudo certo, pode não, falar. o Kimedo já recebeu o cachê, então tá na mão. Tá aí o Kimedo aí pra ajudar a gente nos trâmites da burocracia. E, galera, tem uns anúncios da horas aí. Que medo você agora. Ela não, já era um ninja, só que espanhol. Então, bora lá. Galera, esse campeonato está sendo patrocinado pela Estrutura Loja de Roupas aí, que é do nosso amigo Marci25, e mais conhecido como Rio Zica. Fiquem os agradecimentos aí pelo patrocínio dele. Ele está dando uma super força para nós aí. Então siga esse pessoal no Instagram. Depois que acabar a live, eu vou colocar o link do Instagram deles aí. Vocês sigam aí, beleza? Então vamos lá. Hoje teremos aí o camp do Expand aí. O desafio eu coloco nos nomes aleatórios, porque sou totalmente despadronizado. Vocês só estão aqui porque gostam do jogo e eu não tenho nada a ver com isso. Então vocês estão de parabéns. Tem muito bom gosto vocês, senhores.
É, então vamos lá. Está sendo transmitido aqui, vai começar daqui a pouco. E inscrição R$ 15 aí, só entrar em contato comigo e já era, certo? Nós temos aqui também alguns anúncios. É, temos aí o Ultra Street Fighter 4 lá no Shopping D no próximo dia 27 de agosto. Junto do pessoal interessado em participar, a gente batizou esse campeonato aí de Ultra Street Fighter 4 All Stars. Beleza? É, ideia do Azrael, foi muito bem-vinda. E o banner aí da ajuda do Sr. Joguinhos, cara, top das galáxias de edição de vídeo, de edição de memes, principalmente. Destacado essa coisa aí de longe. E o melhor, e banner. Enfim, o Kimedo já trabalhou com ele, né, Você é Kimedo? louco, Sabe que o bicho é brabo. profissional. Totalmente. Vamos lá, aqui. O Colin. Olha aí. Então, deixa eu ver. A estrutura tá aí. Colin. E a gente tem um último recado aí, galera. É, eita, ó, tem que até editar. É tão recente, ó. Exclusividade, ó. Exclusividade, sem spoiler, não tinha como Exclusivo. saber. O Kimedo acabou de chegar aqui e não sabia também, ó. Não, também. É o seguinte, o Edmar, nosso amigo lá do Xbox, ele tá rifando esse arcade aqui. E é o seguinte, todo mundo que comprar um número com ele, ou, enfim, comprar um número com ele durante a transmissão do camp, 30% vai pro Spand aí para incentivar os campeonatos. Então aí, ó, é 20 o número do arcade. E se você pegar quatro números, é R$ 50. Aí, ó. Legal. Você que manja de arcade aqui mesmo. Já tive esse, eu já. Ah, essa já. Eu acho que Eu vou o. vender pro. Aí, ó. Mostra esse arcade. É que eu não me adaptei. Acho que o. Taos tem um desse aí também. É? Tem. É bom. É, cara. Tá o ponto. Top das galáxias. Top. Então, de vez em outra aí o Spand vai colocar aí esse banner aí. É lógico que vai ter os memes. Liga já. Então, mano Edmar 44 aí o DDDDDD Isso. 99809-7020. Você que quer apostar no seu número da rifa aí, certo? E é isso aí, galera. Vamos aqui. Acabar depois. Depois do jabá. O Spank é péssimo em jabá. Eu sou. Kimeto sabe. Kimeto trabalhou comigo. Sabe que eu sou zoado nessa parte aí. Olha, Shinobi. Então nós teremos aí, ó, galera. Eu vou colocar a tela aqui do challenge pra vocês. Lindamente. E é tudo Olha só. funcional. Aqui, Você é ó. louco, é muito cara bom, hein? E, ó. Temos aqui o Ranieri, que é um cara que tá. O cara adora aqui jogar. Joga de Hugo. E já vi ele jogar com outros personagens, porque ele é tipo um jacaré Brasil. Ele Pesado. pesado, ele joga com um monte de boneco diferente. Tem esse Spandia aí que tá Esse sobrando. é Esse é difícil, vou nu. passar. Tem o Vaguinho, que é o melhor forte do planeta. Quem é PPD aí perto dele? Negi, que é o Zang mais brabo do universo. Deus. Léo Farte, que. Mano, você não vai querer jogar com esse cara, velho. Você Quero, vai apanhar. quero. Anderson Abu, que também é outro patrocinador da gente, que o cara é brabíssimo. Questão de patrocínio. Temos aí. Aí traz pra nós o cara mais estratégico em questão de Counterpick. Você Se é você louco. pegar boneco X, ele vai pegar a match 9-1. E você que se vire. O Giller aí, que é o multicampeão já também no PS4, já ganhou umas. Eu já perdi a conta. É violento, já. Esse Aquela. é um All-Star. Esse é Esse é um All-Star. um All-Star. Esse é um. Denis Imperador, só o nome já Só o fala. nome já. Só o nome já fala. Vale aí, Lobo. O Lobo também é outro mito. Eu só tenho um mito no chat e no meu challenge aqui. O que medo que. Não, isso é bom. Isso é um Esse mito. Isso é um mito. aqui. Pra ganhar Não, uns isso aí pontos, é ainda veio aqui um mito. no off ainda. Pra poder
Tá de frente. Evil Wolf, meu Deus do céu, velho. O dia que eu fizer o camp aqui naquele joguinho, eu não sei nem o nome daquele aparelho lá. Que você tem os bloquinhos lá que move lá. Se tiver outro Street Fighter 4 lá, ele vai ser campeão também. Tá em todas. Tá osso, mano. Tá osso. Tá pra todo mundo. Passado. Julião. Você tá maluco. É o Balrog mais brabo do mundo. Julião. O Arno. E o Arno, né? Aqui, ó. Arno é coisa, né? Ele não é nem Conso, cara. É Arno, fi. Não é Mundial, não é Brastemp. É Arno, fi. Vocês estão fodidos na mão desse cara. Outro nível. E os caras tá falando comigo aqui, ó. Não, Spank, quero jogar. Aí, ó. Vixe, Maria, agora vocês estão fodidos. Bota o telefone do cara na tela. Isso, expande. Tá vendo como é que eu sou zoado? Eu sou um lixo mesmo. Agora, também já deu spoiler pra quem vê. Mas também meu chat só tem ninho, vocês viram quem é que eu tava falando aqui. Mas enfim. Aí, ó. Tem que adicionar esse monstro aqui também, que já foi campeão, já foi vice-campeão outras vezes. Quem? Enfrentou Gamer B com 12 anos de idade. Nada. Você sabia dessa? Sabia não. Lá no Treta 2012. Eu também não. Eu queria estar. Tá do Sakonoko, Chu. Você tá maluco? Tá do Sakonoko. Moleque aqui é o mais brabo do universo também. A Chun-Li mais virulenta do universo. Olha o Denis aí também, ó. Outro mito. Imperador. Esse aí, Imperador. Cadê? Kaiser, Rei. Bom joguinho, tá? Então vamos lá. Cadê meu nome? Cadê o nome? Tem Play 4? Tem Play 4? Sai daqui, joguinho. Maria, só notificação chegando pra mim aqui, ó. Ficando doido. É só um minutinho, galera. Ah, você tá na praia aí, joguinho? Aí você vai ter que, sei lá, bicho. No PC não funciona. Se você conseguir jogar do celular, também não duvido, não. Mas se for pra dizer quem é os mitos aqui, eu coloco, cara. Mas se não, se eu colocar seu nome aqui e ficar mostrando todo mundo que é mito aqui, aí eu tô lascado, vou ter que mostrar o Brasil inteiro. Cadê? Joguinhos? Joguinhos? Vai jogar? O quê? Vou colocar aqui que aí, o Island KO, Jacaré Brasil, Guilherme Caju. Para com isso, chega na Espanha, senão... Que medo, vai ter que ir embora aqui, não vai dar tempo de fazer o camp. Mas ele vai jogar mesmo, joga? Eu não sei. Vai jogar mesmo, joga? Sério? Fala sério com a gente aí. Pato, vai jogar aí, ó. Vai jogar, ô joguinhos? Confirme pra mim aí. Sônia aqui no... Caralho. Vixe, Maria. Aí vocês moiou. Aí, ó. É, e detalhe, é só patrocínio nessa tela aqui. Só patrocínio. Só os caras do. Aqui, ó. É UG Senhor Joguinhos. É louco. Que é a Untamed Gaming. E agora na tela. Kyur também? Kyur, o violento. Não tá aposentado, não? Só foi aparecer na sua casa. O Spam traz de volta as pessoas pra cá. Você não tá entendendo? Na tumba, o cara. Então, cara, é assim mesmo. Vocês gostam tanto do jogo que vocês jogam na live do Spand pra. Eu li mortos lá. Então é isso aí, galera. Imhotep. Acordou as múmias. Deixa eu ver se eu não tô esquecendo ninguém aqui, porque vocês sabem que eu sou um lixo, né? Vamos lá. Vai tentar jogar. Malandro, ó. É malandramente. Ele chega aí, ganha o. Aí, ó, tá vendo? Safo. Então, bora pra peia. Vou fazer aquele clássico sorteio ao Kyur vivo. Kyur. Não, geralmente é isso aí. Kyur. Você quer que coloque Kyur R mesmo? Então vamos lá. Kyur é erro. Kyur R. Sei lá, bicho. No Play 3 a gente podia fazer 16 contas diferentes. Quando aparecia online eu tava. Então vamos lá.
Aqui, ó. Vamos lá, ó. Vocês veem que o Spawn não tá dando macete. Mas só que existem duas regras aqui. Que, ó, vocês me desculpem, galera, mas tem duas regras iniciais aqui. Se cair eu e o Julião, eu não vou colocar. Porque o Julião já me enfrentou, sei lá, 200 vezes. Ele já me enfrentou mais vezes do que jogou campeonato. Então eu não vou fazer isso. E o Julião contra o Taos também é outra coisa aí que é foda. Brincadeira, sair do sorteio aqui eu não tenho o que fazer. Mas é sortear 3 vezes. Então vamos lá. Baralhar participantes, 1. Baralhar participantes, 2. Contar pelo menos o spam, sabe? E 3. Pronto, acabou. Vai, spam de primeiro já. Não, a gente joga, coloca outro pra jogar primeiro. Não tem problema. Aí veio Chaves. Chaves. Aí, ó. Lutão. Já começou um lutão aí. Os cobrão lá em cima. É. Aí, tá, então. Bravo, então, né? Vamos lá. Bora, senhor. Aí, a bracket aí. Então, começou aí. Certo? Então, vamos lá. Deixa eu trocar a tela aqui. Eu expando, eu adoro ficar mostrando as telas que não tem nada a ver. Então, vamos lá. Trocar o canal aqui. Rapidamente. Lá que temos um problema aqui com... Cadê o som do jogo? Ah, já sei o que é. Será? Kazan? Vai ter que voltar lá. Colocar o link da Bracket aí, joguinhos. Obrigado aí. Monstro. Precisa me ajudar aí. Um circo todinho. Ah, aqui, ó. Tem que mudar... Só que eu tenho que mudar a configurações. Agora vocês têm. É porque eu tenho que mudar o som. Mudei o jogo pro fone aqui, senão não pega lá no, na captura. Então vamos lá. Link da Bracket. Copiar. Vou mandar primeiro aqui no... No grupo de quem tá participando. E... Beleza, tá lá. Eu vou mandar no o Elite também, galera, que a grande maioria que se inscreve tá lá no Elite, então facilita. Então vamos lá. Agora tudo certo. Você consegue ver aí, que medo? Meu celular tá bugado e não conseguiu entrar no Google, cara, no celular. Tranquilo, Julião. É. Isso, isso. Tussa, então. Vamos lá. Você consegue acessar aí? E arma aqui. Vamos colocar a primeira luta aí, que medo. É, o Julião falou que consegue jogar aqui uns 15 minutos. É. Galera... Me mandem mensagem aí de atualização no... No chat, tá? Joguinhos e Guiller. Joguinhos... Meu Deus! Joguinhos e Guiller. Delícia. Ela mete... Sim, sensacional. Aí? Da virulência. Aí. Mr. Little Games. FT, eu acho. Little Games. Cadê o Mr. Little Games? Combo sempre. Claro, você quer jogar? É pra você, é o primeiro. Você já chegou no teleporte, agora cadê o teleporte pra entrar nessa sala aqui também? Cadê? Cadê? Não, Coreia. Para. Tá. O expande é mais rápido. Ah, tá. Então, enquanto o Joguinhos liga ali, vamos usar os patrocinador. E ó, temos aí patrocínio da estrutura, galera. Falei mais uma vez aí.
Sigam o Instagram deles lá, estão dando essa força pra gente. A premiação tá violentíssima. Certo? Tá violenta que nem essa bracket aí. Só tem... Maria, você é louco. Temos aí hoje a ajuda do nosso amigo Edmar, que tá rifando aí o nosso... O arcade aí, topzera das galáxias também. Se quiser apostar um número, você manda 20 conto pra ele. Se quiser 4 números, você manda 50 e... 30% de tudo que for aí arrecadado pelo Edmar hoje vai em apoio pro Spandio aí, beleza? Isso aí. Confirmar o convite do Guiller aqui. E o joguinho está doido pra tomar um WO. Não é não, que medo. Claro. Então vamos aos as prevenções também. O que acontece aqui, Kimido? Esse cabo aqui é um bagulho extremamente sensível. Esse Bregenite, sei lá, piscar, zoa a coisa toda. Aí, o Kimido, o joguinho ainda chegou antes. Só pra zoar o barraco todo. A gente tá zoando ele, agora não tem mais moral nenhuma, gente. Acabou. Bosta, hein? Pera aí, acho que chega o joguinho lá. Ah, então, o joguinho chegou primeiro, estragou tudo. Estragou tudo. Além da vivo. A gente tava zoando ele até agora, ele chega primeiro só pra estragar a nossa zoeira. É louco. Olha o tique aí. Eita, tá maluco. Isso aí quando eu tiver 2 minutos de treino com o caveirão, aí, vixe Maria, aí eu tô lascado. Então, tamo no aguardo do Guiller aí. Ó, Guilherme. E aí, ó, joguinho. É só. Eu já saquei o negócio, o ritmo da live. Ó. A gente começa uma zoeira, aí o maluco aparece. Então vamos lá. O G. Senhor Joguinhos. Versus. Guilherme. Guilherme BR, o melhor Guilherme do universo. Quem é? Pode confirmar aí, joguinhos. Tem lag check? Tem. Se comuniquem lá no grupo. Um pouco de burocracia aqui, galera. O que acontece? Ah, também faz todo sentido. Olha, quem manja dos bagulho aí. Bom, mas o comportamento da luta vai meio que deixar explícito aí os joguinhos. Bom, então vamos lá. É direto. Briga de navinha, o Guiller, cara, ultimamente tá foda ganhar do Guiller, viu, que medo. Você tá louco, cara. O cara não cortou horrores, o Sonic Boom. O Guiller só na... Ó, e trade, muito bom. Boa defesa. Sonic Boom. Sonic Boom X, joguinho não previu. Errou o comando ali, joguinho não contabilizou. Bom backdash do Guiller, tomou o back grab ali. Lá vem. Backdash! Que leitura! Não foi... Isso aí foi um óbvio select. Você não está segurado se fizer um backdash. Sorte do Guilherme, sentou na bomba. Você tá doido, o Tiki manja lá.
Ô, louco, cara de pau na cara da sociedade. Não, rapaz. Você não está segurado se você pular. Cadê? Mara, esqueci. Afiado. Quer ver? Ó. É, então. Escolhi o meme errado. Errado? Agora o Guilherme aposta aí no Sonic Booms. Começou o rádio muito bem lá. O joguinho conseguiu com aquele Ultra lá desestabilizar. Fala aí, Tico. Aqui tem, quem tá comigo é o Que Medo, mano. Eu. A lenda de Vega aí. Os caras falaram que o melhor Vega era o Hatslama e chegava nos off. Quem que tinha resultado? Quem? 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 Raimundo Nonato. Raimundo Nonato. Não, é que na verdade ele tá sem mic. O Spandy tá com baixo orçamento, só tem o fone mesmo. Vai dar um jeito, filho. Mas logo eu resolvo isso aí. Tá me escutando, né? Quer tá funcionando. É, então. Eita, olha. Não, Ramin. Pule, não, você não está segurado, doutor, se você pular. Lash, o que é 1-0 pro senhor jogue? Patrocinado joguinhos. Cadê? Aqui, ó, você. Aí, ó. Eu aí. Essa é a porra do patrão, senhor! Ah, me dá isso aqui, meu assino. Estou segurado! Ele é a última linha! Você não está segurado se saltar da janela! Você não está segurado se pular dos joguinhos com um boneco com Horis. Não. E com... É, muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo, você agora é um ninja. É, a final antecipada, velho, tipo Dragon Ball, Vegeta e Goku no começo aí, já zoou o bagulho todo. Corezo, Bushindyu. E o Macli, seu lindo, muito obrigado mais uma vez por mais um mês aí de sub, cara, muito obrigado mesmo. Deus abençoe e nunca faça falta. É o... Machucante. Mais um Sonic Boom. E é disputa de magiquinha de mesmo nome. É. Deu, consegui um dano ali, os joguinhos. Tentou um Archware ali, o Giller. Com Focus Backdash. Acho que o Giller queria um Flash Kick ali, hein? Só que não deu o charge. E muito espertamente ele fez o back jump ali pra não entregar assim a hitbox. Aí é ruim. Danou-se. Passou feio agora, hein? E agora? Nossa, que jogada! Falei, hein? Boris ali. E tá faltando o 0800 do Guilherme ainda. Ah, rapaz. Chores, então, porra toda, hein? Uma das coisas que eu aprendi na vida, bicho, não pule nos joguinhos. Nossa, é, ó, aquilo lá ele tomou o dive por causa do vício de ficar no charge. Nossa, boa jogada, não confirmou o Guilherme, os joguinhos aproveitou. Disputa Sonic Boom, focus, deu tempo de defender. Cara, recupera muito rápido. É só fundamentos. Só deixa ali, ó. Nessa... Nossa, lindo soco forte. Distância máxima, linda confirmação do Giller. Meu Deus, que antiaéreo! Bem na sola da bota. Cara, no limite ali ainda pegou. Ui, barra cheia ali, hein? Acho que confirmava alguma coisa ali, hein? Aí, acertar um combo, mata, hein? Meu Deus! Errou. Vai derrubar, derrubou. Errou. Não derrubou, cara! Errou, pô. Mano! Capcom, please! Não, mas naquela situação ali, mesmo se ele estivesse à frente, o joguinho. Não, é, mas. Ele só tomou porque ele achou que ia ficar na frente do. Você tá doido, tava que luta! Que luta! Então, lutão. Mas eu pensei que ia acontecer o seguinte, o primeiro Flash Kick ia pegar os joguinhos no alto ainda e forçar o Hard Knockdown, que ia dar um respiro pro Guilherme ali, mas só que não deu o Auto Correct também. E certo, mas é muito baixo. É, então. Então vamos lá, como é que tá a bracket aí, o Que Medo?
boneco justo, justo na cadeia. Eu não lembro se na última configuração do UPBC você já conseguia. Não sei se tá salvo isso aí, não sei nem como é que funciona, não sei como é que você pode mandar essas coisas aí. Ah, é? Não? Tem que ver como é que funciona essas bugs de permissão aí. Não, é que o meu celular zoou, cara. Olha, rapaz! A luta aí, você tá doido. Então eu vou atualizar aqui, joguinho 2. Healer. Foi pra loser aí. Tem Julião e o Kaior. Mas a Anderson Abu e Ranieri, vamos lá. Abu. O Vaguinho tá confirmando aqui o negócio. Beleza. Então aí, senhores, eu não sei se eu deixei a sala privada, mas eu vou chamar aí o Ranieri e o. E o Anderson, beleza? E o Anderson. Ranieri, cadê o Ranieri? Tá lá pra baixo. R. RCA. Ah, o Ranieri chegou. Tomara que bata a conexão, porque eu com o Ranieri não dá muito bom. Você nunca viu ele jogando? Medo. Cara, tem um FT10 dele com o próprio Anderson, cara. E foi 10-9. Brabíssimo. É tipo isso. Tá ganhando. Tá doido? Eu ficava desesperado. Ali. Eri. Anderson. Abu. Chegou o homem. Só digo isso. Então confirma aí, Ranieri. E bora pro fight. Tem quantos inscritos aí, que medo? 17 guerreiros online. Homens do Arcade. É verdade, ô Macle. Homens do Arcade. Então temos aí, galera, estrutura aí patrocinando nosso camp. O banner aí do Edmar. Logo mais aí teremos o All Stars no sábado que vem. Quem for de São Paulo, é muito da hora ver isso aí. Porque... é, FT2, o Anderson. Cami. E o sujo. Campo atual aí. Sujo. Já foi mais sujo, né? É. Continua? Não perdeu a majestade. Perdeu a... só com barra, né? Direto, ó, os homens é brabo, ele quer ir direto. Direto. Aí, não falei que o cara é um jacaré? Você lembra quando o jacaré pegou a Kami no Capcom Cup contra o Caju? Sim, sim. E o que deu? Caju. Próximo. Eu acho que vai dar até o suspense pra mim, eu não sei como é que tá pra eles. Se eles estão se comportando como se estivesse ok. Então, segue o barco. O Anderson tá numa postura conservadora aí, que o Ken é mais rushdown, mas ele tá no zoning tranquilo ali. Ele não apostou no Horus, fez uma punição simples, resetou, foi pra travamento, cara, porque a Kami, ela é daqueles personagens que demora pra levantar. Que eu acho que o próximo vai ser na Steam, cara. Já tem um certo tempo que eu não faço na Steam. E esse em particular tá sendo o PS4 justamente porque tem o patrocínio aí da estrutura que o Ryuzika me incentivou a fazer no PS4. Mas eu pretendo fazer na Steam aí na próxima. Oh. Meu Deus, que confirmes. Na moral. Tá preso no canto. Cara, troca. Olha a confirmação do garoto. Ô louco. Olha, escapou ali o Ranieri. Vai ter que reconstruir a sua estratégia. Abriu os olhos fortes ali. É, agora é hora de apostar. Agora já era. O Horus não veio. O Hadouken vai vir.
Não vem. É, então o modo suspense porque... Porque eu acho que o Ranieri não conseguir ver o final da luta, a gente vai saber o resultado de acordo com quem ficar em cima aí no... Lá no lobby. É, o Anderson levou aí. O Anderson tava levando. Ok, ali. A barra, velho. E só confirme pra mim no chat aí, o Ranieri e Anderson, por favor. Não, então, deu modo suspense pra mim porque eu não acompanhei até o final da luta. Vocês estavam no compasso do timing da luta. Agora eu não acompanhei, ficou dando uns... Umas travas, tá ligado? Ganhou. É o... Você ganhou, né, Anderson? Isso, Raul Shobugin. The Sync. Beleza, tá atualizado aí. 1-0, Anderson. E manteve a câmera aí, o Ranieri. Teimoso. Tava roncal. Não tem? Sai a câmera. E o nosso querido Tarcísio Meira faleceu. É. Tá mais fraco agora o Rugal. Tá nerfado. A gente não tem mais meme, cara. Nossa. Viverá eternamente nossos corações. Ainda assim, a gente tem o Lima Duarte aí. Exatamente. Aí, cheio de macetes olha, incríveis. Cara. O louco queria a música no Fantástico aí, ó. Você tá doido. É, isso aí? Olha, bom counter, não confirmou. Agora é a chance do Ranieri. Tem que ir pra cima, tem que destruir. Encheu o barra ali. Tem que ir pra cima agora. Ele tentou Ultra. Era, que não era Horus, era Ultra. Nossa. Lembra de Antiviária? Eu lembro do Blue. Teve uma FT10 que foi o tutorial dos antiaéreos. Aí, olha! Já ficou inspirado. Tá afiado, hein? Cabia outro ali. Nossa, lindo o counter. Meu Deus! É, o quê? Tava muito... E o Ranieri se adaptou aí. Que truque mais velho. Se adaptou aí o Ranieri. Falou que era um truque mais velho. Um tech throw. Nossa, tentou de antiaéreo rasteira forte ali. Não pularás. Machucou. E veio o setup. Ô louco. Foi, manteve no canto. Principalmente. Nossa, deu tempo do Horus ainda. Boa defesa. Ó, oh, louco! Aí não, hein? É, respirou ali o Abu, hein? Que medo. Pode ser o último round aí e a virada do Ranieri. Tá afiado agora. Não pularás. Ligou a chave do Horus ali. Ó, tentou o Shime ali, cara. Tá jogando Street 5, é? É, então. E o Hadouken ali perigoso. Ui. Quase tomou o jumping. Rapaz. Esse é o botão do Horus. Ô, louco, meu amigo. O cara teve visão. A reação do Anderson. Calma. Sozinho agora, hein? O que acontecerá? Perseguição. Back throw. Cadê o Tatsuex aéreo? É o Tatsuex aéreo que vem? Hadouken X. Tem que ter reação agora. Tem reactions. Reactions. Falei, ó. Rapaz. E é 1-1. É porque eu acho que é a ficha. O Anderson Sabu gastou a ficha da reação no Ultra ali. E foi tipo isso aqui, ó. Você tá ligado, que medo? Eu, que sou ninja há 12 anos com Gai, cara, nunca fiz uma coisa mais foda que isso. Porque, cara, até hoje ninguém me explicou como
E o... É só o Jiraiya, né? Só o Jiraiya, velho. O cara dá uma estrelada no tiro, meus amigos. Uá. Tipo, não foi... Ele não jogou a estrela e o cara deu tiro na estrela. Ele deu uma estrelada no tiro, bicho. Você tá doido? Sei lá, ele tá perto do Chokinoris, tá ligado? Pessoas, muito obrigado aí pela presença. Tá sendo muito engraçado isso aqui. Fala, Julião. Fala, Edmar, chegou aí junto também. Salve, mano. Padrão. Opa, agora vai, hein? Ixi. Aí machucou a Kami. Olha, tá acabando as fichas do Horus, hein, que medo. Pagou caro. Boa defesa. Já tá no canto que a Kami gosta do. Nossa, bom confirme aí. Distância máxima. Acho que ele errou o Horus ali. Cabe ultra, doutor! Tá na frente, tá na frente. É nóia! Louco! Dai gol, hein? Dai gol, hein? E é match point pro Ranieri na virada. Bicha, não complete ainda, filha. Você que não se cuide aí, que o Anderson tá esperto no bagulho. Ô, louco, counterou o Spin Knuckle. Ô, louco, que é isso? Eu quero esse Horus pra mim. E pulou neutro, aí, tome. Então tome esse pra você. Tem que defender a baixada. É muito sacanagem esse golpe, né, velho? Tá, como que confirmação? Puninha aí, hein? É, menos 5 da cadeia, né? Ninguém pune isso. É. Eu não pune. Então já é 2 aqui. Então, ambos na reação aí, o Anderson desafiou mesmo, tem esse Hadouken X, eu vou gastá-lo. Não interessa que você tem Ultra aí não, vou fazer Hadouken e você que se vire aí. É, tá no Life Lead ali, pulou, foi perigoso. Nossa, lindo o dive. Momentos tensos. Ô, louco, que macete! Bom back grab, que jogada do Anders pra chegar junto ali, conseguir um back grab e é double match point. Isso aqui tá igual FT10 dos dois, 10-9 e último round. É meio que uma vingança do Anders aí, querendo. Não, essa hoje eu ganho. Nossa, pegou aí. Thunder Kick. Se o Anders tá fazendo levar aí. Agora é a chance do Ranieri de criar. Tentou level 2. Foi 2. Porque ele não brilhou branco. Algum. Nossa, que jogada do Anderson. Tá aproveitando a aproximação do Ken. Ixi, porque foi encounter. Confirmou ali o Ranieri. Tá pesado. Ambiente pesado, o Anderson Abu não vai invocar Hadouken, nem que lhe pague. Agora você que se vire, Ranieri, pra chegar. E o Hadouken, da Hadouken Game, o meme trocou o nome e o Anderson Abu falou FT10 não dá XP, não é não, Quevedo? Então, já era, filho. Já era, filho. Já começou pegando fogo aí o camp. Com 2 monstros e agora mais 2 monstros e o que vem depois? Tô previsível. Outros 2 monstros, olha. Só tem... Ô, louco, é mesmo? O que vem aí, Kimeto? Ai, ai. Ai, ai? Esse aí joga de júri. Ai, ai. Quero ver o ai, ai. Ah, osso. Meu Deus. Aí. Ô, louco, meu amigo. Tá doido. E tem o patrocínio aqui também da Kate Infinity, que mandou todos os seus jogadores aqui também.